Gente, para, gente, para, por favor. Minha sanidade mental já foi essa altura do Champions. Para, por favor, para. Faz comigo não, gente, faz não. Agora não. Se isso aqui não tirar a sua dúvida... Moral, velho. Esse cara vai me deixar louco. Ele vai confiante. Pãozinho não tem paciência para conversar. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Tô nível 55, filho. Falta 3 decks, ó. Resgatando. Passe. Iba. Como deixar uma conta de pobre boa? Compra o passe e faz tudo. Aí, eu vou ensinar pra vocês o que que vocês vão fazer depois que vocês completam a merda do passe. Caralho, tem as missões da moedinha ainda. Você sabe qual vai ser o próximo passe? Deixa eu ligar aqui pro meu tio que é GM, viado. Confirmar agora aqui pra você, ó. Qual que é o próximo passe, hein? Com certeza eu tenho essa informação, mano. Alô, tio GM! Ô, faz a boa aí, o maninho da live quer saber qual que é o próximo passe, mané. E como, né? Mas é chegado, pá. Tá ligado? Faz a boa aí pra nós, né? Fala aí. Vamos esperar ele responder, mané. E tá ocupado, gente. Não consegue ouvir áudio. Aí é foda. Foi mal, mané. Nós não, infelizmente, nós não vai saber o passe. Quando eu pegar as moedas, eu pego essa pá aqui, né? Aí nós vai agora aqui, ó. Aqui, ó. CF Shop, 35 mil EP. Que vocês vão fazer? Pô, como eu já vou comprar Cyborg, daria pra eu fazer o quê, mané? Pra eu pegar essa caixa aqui e tentar Cyborg. Porém, o que, que eu vou tentar fazer? Eu vou na Zodíaco Chinês, porque tem a copy pãozinho chinês. Quem entendeu, entendeu. Né?
Por quê? Porque essa aqui tem 6 balas. Essa aqui tem 4 balas. Poxa, por que tem 4 balas? Aí você fala pra tua avó, mané. Pergunta pra ela, não pergunta pra mim, não. Vamos lá, mané. Vamos ter que comprar essa caixa aqui. É o que tá tendo. 5.000 EP. Quando eu terminar o passe, dá pra comprar mais, certo? Vamos lá, loja. Ipson. Caralho, 125? Porra, perdi aquela promoção que ela tava 100 mil, hein? Agora, nossa, coração. Ai. Ai. Ai, doeu a alma, tá? Agora doeu a alma, tá? Caralho, meu, ai. 54k de ZP, eu já tenho Fox PHD. Vou ensinar vocês a deixar a porra da boneca de vocês boa. Vocês vão ver aqui, ó. Comprar. Quanto? 50k eu tenho. Pegar 30 unidades. Vai, vai 50 unidades. Que se foda, que leve a merda essa porra aqui, vai. Ai. Caralho, jogo lixo! Eu vou tentar atirar aqui, gente. Recarregamento automático de pistola e de rifle. Se Deus for bom, ele ajuda a nós aí. Ajuda a nós. Ah, opa, opa! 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 Agora, 3 tentativas e eu boto recarregamento de rifle, mané. Aí a boneca fica como? Choque Bradox. Oh. E... tá. Tá. Vamos manter. Vai, diabo. Vem. Vem na última. Porra. Já sei que o jogo quer, ó. Confia. Confia na cal, ó. Ó. Putaria da boa, viado. Ah, eu esqueci de falar, todo sub também pode entrar no conta, tá? Caso queira. Sei que não quer, mas... se quiser... tá quieto? Fica na live até a partida acabar que você vai saber, mané. Caralho, o Rony é forte de QBZ, né, gente? É só elogiar. Nossa, velho, que saudade que eu tinha de jogar de cyborg. Sai do meio! Mano, por que tem base ainda? Queria QBZ com a caixa dela. É que eu já tenho QBZ, pô. Não faz sentido eu ter. Caralho, já entrou o nego aqui, viado. Já tá no... aí, como eu amo esse Borgson. Ai, como eu amo esse Borgson. Confiança até muda, mané, jogando com essa arma aqui. Pelo amor de Deus. Meu... mano... eu não... gente, eu não dei HS nesse cara. Eu parei de atirar porque na minha cabeça eu já tinha dado 2 HS nesse cara. Cara, que jogo é esse? Oh, oh.
Arena. Pô, man, tá na C4? Caralho! Fire in the hall. O cara já fez eu errar a smoke, ainda fica me travando. 0-5. Enemy sighted. Tá ganhando dinheiro jogando CF? Opa, eu vivo desse jogo, mano. Eu ganho tanto dinheiro que eu só jogo uma vez na semana, tá ligado? Que é o suficiente. Uma vez só que eu jogo na semana assim já tá bom, tá ligado? Tanto dinheiro que eu faço. Esse bug é a mãe mesmo, nem brinco, filho. Cara, eu matei 13 das 10 assistências, viado. Ui, 13 kills, 12 assistências. Faz essa, Runei. Deixa empatar, não. Porra, Runei. Abre e rasga! Abre e rasga! Porra, Runei. Porra, tô...